Muito bem, novembro é o mês dedicado à conscientização sobre o câncer da próstata, com a campanha Novembro Azul, que busca incentivar ainda mais os homens a se cuidarem. Confira na reportagem. No Brasil, o câncer de próstata é o segundo mais comum entre os homens, representando cerca de 29% dos casos de câncer. Os dados são do Instituto Nacional de Câncer, o INCA somente em 2023 foram estimados mais de 70 mil novos casos do no país, o que ressalta a importância de iniciativas que promovam a conscientização e o diagnóstico precoce. A região onde a situação é mais grave é no Nordeste. Ainda de acordo com o INCA, dados da taxa de mortalidade é significativa, com uma média de aproximadamente 15,9 mortes a cada 100 mil habitantes. Superior à média nacional, como explica o urologista Rafael Tibiriçá. A gente não tem esse dado correto. A gente tem a estimativa para este ano, no Brasil, 60 mil novos casos de câncer de próstata. Diante desse cenário, que a campanha do Novembro Azul busca conscientizar sobre o câncer de próstata e reforçar a importância do autocuidado, do diagnóstico precoce e do acesso à saúde. Nas ruas de Três Lagoas, os homens parecem estar sendo mais zelosos com a própria saúde. Que ele se conscientize e se cuide, né? De rotina faz, meu pai já é de idade e eu com frequência vou ao médico para ver se está tudo certo. Mas não está muito legal, mas estamos aí. <laughs> a recomendação médica é que a partir dos 40 anos, homens realizem exames anuais de toque retal e dosagem de PSA, antígeno prostático específico. Para aqueles com histórico familiar da doença, recomenda-se iniciar o acompanhamento a partir dos 40 anos. Tenho. Médico, eu vou sempre. A próstata está tudo certo? Tá, eu tô, eu, Todo ano eu passo. Essa, essa conscientização de que o homem tem que ir ao médico. É, é obrigatório ir, né? Não tem como não ir, né? Deixar para a última hora, porque depois piora as coisas, né? Tem que procurar sempre o melhor. E como piora, seu Jaime Barbosa? Por isso é essencial a prevenção, como ressalta o urologista Rafael Tiberiçá. Prevenção é visitar o urologista. A prevenção é você ir é, uma vez por ano no urologista. Quem não tem acesso direto ao urologista, vai no posto de saúde, vai no clínico geral, vai no seu cardiologista e faça os exames. Se tiver alguma alteração, procura o urologista, que é o médico indicado para fazer esse tipo de preventivo. No início, a doença é silenciosa, por isso, é a importância de se buscar o atendimento periódico com o médico urologista. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, de cada seis homens,. Um é diagnosticado com câncer na próstata. No entanto, muitos casos são assintomáticos nas fases iniciais, o que torna o diagnóstico precoce ainda mais importante. Para você ter uma noção, se a gente aqui em Três nós somos 130 mil, é né, de um de seis pacientes, um vai ter câncer de próstata. Então, aproximadamente aqui em, em Três nós teremos mais ou menos Uns 25 mil casos, não por ano, né? Mas se a gente pegar a população toda, uns 25 mil pacientes terão câncer de próstata. Então, o câncer de próstata, novembro azul, é a, é a data, a, a chamada na TV, na rádio, que a gente divulga, mas o preventivo é feito o ano inteiro no urologista, uma visita anual ao urologista. E vejo o caso do seu José. Ele é um bom exemplo de quem venceu o câncer na próstata. Falou na cara dura assim, falou, você está com câncer. Falei, mas é aquele lá de cima. E pegou e me medicou, prendeu até a urina, com licença da palavra, fiquei quase morto. Aí fui no hospital, lá no consultório dele, me consultou, falou, você está assim, assim, assim. Mas usei até sonda. Graças a Deus. Até hoje. Todo santo dia é dois à noite e um de manhã, comprimido. E pronto, estou liberado, urino bem, tô... mas nunca deixo de sempre estar tá fazendo. Eu já fui, já fiz, estou beleza e estou tranquilo.